Fala galera dos Escalapetites, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Escalapetite e eu tô de volta aqui para mais um vídeo do Space Engine. Bom pessoal, neste vídeo aqui nós vamos dar uma explorada em uma estrela bem misteriosa que, de acordo com as informações, parece que nós temos um objeto misterioso que fica em torno desta estrela, que é a Epsilon Aurigae. É uma estrela eclipsante que fica na direção da constelação da Auriga. Então, antes de mais nada, se inscreva aí no canal dos Escalapetites. São vídeos do espaço todos os dias, então, bora lá. Bom, pessoal, então esta estrela, vamos colocar aqui no nosso localizador do Space Engine, que é a Epsilon Aurigae. Ela também leva esta nomenclatura Almas. Estão colocando aqui no nosso localizador. Ela que está a uma distância aproximadamente 2.000 anos-luz aqui da nossa Terra. Olha só, ela está ali naquele ponto ali do marcador, na direção da constelação da Auriga. Auriga, pessoal, como que eu poderia traduzir para vocês? Seria como se fosse um cocheiro, é como se fosse um condutor de carruagens. Então deixa eu tirar aqui os marcadores e bora lá, vamos explorá-la. Ela é tradicionalmente conhecida como Almas ou Aldus. Epsilon Aurigae é composta por uma supergigante e uma companheira invisível, que possui aproximadamente a mesma massa. E aqui está o sistema aqui estelar da Epsilon Aurigae. Bom, aqui, pelas informações já do Space Engine, é um sistema binário, tá? Ela trata-se de uma supergigante branca, cara. Olha só isso. Bom, então vamos observar aqui a sua localização pelo mapa aqui do Space Engine. Então ela está aqui na direção da constelação do Cocheiro, tá? Aqui formando este sistema binário, olha só. Reparem que, olha que interessante. As informações dizem que é uma companheira de mesmo tamanho, mas ela tem um brilho bem alto, né? Uma magnitude bem aparente, só que é um pequeno objeto. Nós vamos investigar. Então, ela aqui em relação a estrelas próximas e o posicionamento dela em relação à nossa Via Láctea está neste ponto aqui, na direção da constelação do Cocheiro. E aqui o nosso universo observável. Bom, pessoal, então vai virar uma investigação este vídeo aqui, tá? Então, de um lado nós temos a gigante ali, a Epsilon Aurigae. A cada 27 anos, o brilho deste sistema aqui, ele cai com uma magnitude aparente de mais 2,92 para 2, aliás, para 3,83. A magnitude aparente, pessoal, é uma forma que os astrônomos usam em uma base para medir o brilho da estrela. Então, eles utilizam esta escala de magnitude, tá? Quanto menor a magnitude, mais intenso o seu brilho e quanto maior, mais ofuscada ela é. E aqui nós temos esta gigante, esta super gigante branca aqui. Olha só que estrela bonita, né? E a variação do brilho aqui dessa estrela, pessoal, ela altera entre 640 e 730 dias terrestres. Então, assim, além desse eclipse, né? O sistema, ele também possui uma pulsação de baixa amplitude, com um período de 66 dias. Então, assim, além dela eclipsar, tá? Ocorre também essa pulsação em relação ao aspecto dela aqui. E o enigma, né, é que de tempos em tempos
ficou constatada, né, pela visão infravermelho da sonda Spitzer, que existe um grande disco de poeira que encobre parcialmente essa estrela durante 2 anos. Essa poeira pode estar associada a um objeto aqui que acompanha essa estrela. Lá na outra posição, aparentemente, vamos ver o que que pode ser este outro objeto. Olha só, ele forma esse sistema binário, tá? São 2 estrelas. E aqui na outra posição, olha só como engana. Reparem que este outro objeto tem um brilho intenso, mas é um pequeno objeto. E olha só que interessante. Aparentemente nós temos aqui uma anã branca, cara. Então assim, isso indica então que este sistema, né, da Epsilon Aurigae, ela era formada por 2 estrelas grandes e uma delas aqui acabou se tornando esta anã branca, mas não, é uma estrela azul aqui da sequência, cara. Vamos observar a formação deste sistema. Então, olha só, nós temos 2 estrelas aqui. Eu jurava que era uma anã branca, mas é realmente não faz sentido, porque se fosse uma anã branca, poderia ter formado uma nebulosa, né, em todo o processo dela inflamar e depois diminuir o tamanho, né? Então, olha só que interessante, nós temos essa estrela azul aqui. E muito bonita ela, vendo bem próximo a ela aqui. Deixa eu mexer um pouquinho aqui na exposição do Space Engine. Olha que legal esta imagem aqui, né? Dela em relação lá à gigante branca, a super gigante branca, né? E reparem como o brilho dela é bem intenso. Indo aqui na outra posição. Olha, muitas informações dessas estrelas, pessoal, o aspecto, o visual delas, né, é revelado através do infravermelho, espectrômetros, né? E aqui um pouquinho dela. Bom, deixa eu voltar aqui à exposição. Bom, vamos explorar, portanto, aqui uma estrela próxima. Vamos ver se encontramos algum planeta próximo aqui em uma estrela vizinha. Aqui próximo, pessoal, temos Planemos e eu acho que a estrela mais próxima é uma anã vermelha, um sistema triplo de anãs vermelhas. Vamos ver. E olha que interessante, neste sistema planetário que nós estamos nos aproximando aqui, nós temos 19 planetas, cara. Olha só isso. É um sistema bem complexo aqui. Deixa eu colocar aqui este sistema. Deixa eu mapear ele aqui. E lá no horizonte está Epsilon Aurigae. Olhando a formação deste sistema, vamos ver. Olha, um sistema planetário bem intenso aqui. Planetas gasosos, planetas telúricos, os planetas rochosos, né? Muitos exoplanetas, tá? Cara, olha esse exoplaneta aqui, incrível. Então nós temos um sistema planetário triplo aqui. Vamos até um destes planetas que está orbitando uma destas anãs vermelhas aqui. Vamos tentar formar uma imagem, né, deste exoplaneta lá em relação a Epsilon Aurigae. E aqui está este exoplaneta. Deixa eu colocar uma perspectiva aqui em relação lá a Epsilon Aurigae. Então, olha só, lá no horizonte está ela. Reparem que a Epsilon Aurigae, ela é tão brilhante que dá a impressão que ela está neste sistema planetário aqui que nós estamos, cara. Realmente, reparem ao redor aqui, ela é a estrela mais aparente, cara.
Bom, e bora lá, vamos aterrissar aqui em um ponto deste exoplaneta. Cara, calma aí. Olha estas auroras boreais deste exoplaneta. Um pouquinho do visual dele. E temos algumas auroras boreais. Bora lá. Vamos aterrissar aqui nas colinas. Space Engine é demais, pessoal. Deixa só pra mim, pra ficar bem legal, colocar o marcador lá nela. A Epsilon Aurigae. Vamos em um ponto aqui que nós vamos conseguir vê-la aqui pelo horizonte. Ó, ela tá lá naquele marcador, tá? Então, uma visão aqui em relação a ela. A distância que nós estamos aqui em relação a ela são 2 anos-luz e meio, tá? Então, ela está relativamente próxima aqui passando pelas auroras boreais deste exoplaneta. Vamos aterrissar aqui nas colinas. Bora lá. Será que a gente encontra algumas toicinhas ali? Cara, que legal essa ambientação, hein? E chegamos. Olha só que imagem legal, hein? Reparei aquele planeta gasoso lá no horizonte. Olha só, estou colocando o marcador nele aqui. Olha só que legal. É um planeta gasoso com diversas luas em órbita. São 7 luas, né? E aqui onde está a Epsilon Aurigae? Ela está escondida, ela não quer aparecer. Olha só. E lá está ela ali no marcador. E que ambientação legal, hein? Olha só isso. Viajando um pouquinho aqui através deste exoplaneta, vamos avançar um pouquinho pelo horizonte aqui, até a Epsilon Aurigae ficar bem visível ali, olha. Temos um penhasco ali no horizonte, vamos até ele. E aqui está. Olha só que imagem legal, pessoal. Então lá nós temos uma anã vermelha, esta estrela intensa que vocês estão vendo no céu. E um pouquinho abaixo ali está a Epsilon Aurigae. Cara, olha, parece que tem uma vegetação aqui. Olha que ambientação, pessoal. Incrível. Cara, isso daqui, olha, pro pessoal dos games aí, fala se não tá aparecendo o jogo novo do Kojima, cara. O jogo, nossa, fugiu o nome agora. Death Stranding? É, o Death Stranding. A ambientação aqui, as montanhas e tal, tá bem parecido. E aqui está, lá no horizonte, a Epsilon Aurigae. Com esse cenário deslumbrante aqui. Muito bonito, hein, pessoal? Vamos saindo aqui agora deste exoplaneta. Gostei desse lugar. As auroras boreais no horizonte. Incrível! Bom, pessoal, eu vou finalizando por aqui. Eu espero que tenham gostado. Sugestões de exploração, deixem aí nos comentários que os escalaptites vão lá e exploram. Se inscreva aí no canal dos escalaptites, são vídeos do espaço todos os dias. Até a próxima, pessoal. Valeu!